A melhor festa de música eletrónica em Portugal. Os melhores DJs do mundo. Música, praia, festa, verão. Are you ready? 14 de julho, Praia do Aterro, Matosinhos. Nova Era Beach Party. Pela primeira vez em Portugal e em exclusivo para a Nova Era, Avicii. This is Avicii. Avicii, autor de Levels e Sick Bromance. This is Avicii. Levels. Linda. Marta Solveig. Hello, this is Martin Solveig. On the 14th of July, for French National Day, I'll be playing in Portugal, Nova Era Beach Party. I'm really excited to go there. Obrigado, and see you on the 14th of July. Praia do Aterro, Matosinhos, com Avicii e Marta Solveig. A melhor festa do verão.